preceito. Minha fé pra seguir nessa estrada, lutar aí. Essa iniciativa que dos doentes dessa Sapucaí é o que faltava. Trilhadas pro passado, o tempo de tormenta que esse mar levou, revelam este novo Eldorado. O samba emana mais que religião, onde tem todas as camadas sociais, e eu parabenizo aos doentes da Sapucaí por estar sempre elevando a nossa cultura popular, que é o nosso samba. Olha nós aí de novo, pra sambar no picadeiro, arma o circo, chama o povo.